paralisação dos caminhoneiros em São Paulo acabou. Três sindicatos que representam a categoria de São Paulo divulgaram informações aí sobre o fim da greve. Mesmo assim, a regularização do abastecimento dos postos ainda deve levar pelo menos 3 dias. Os motoristas que voltaram ao trabalho esta madrugada estão recebendo escolta da Polícia Militar. E o Ministério Público disse que vai investigar a paralisação. Foi uma quarta-feira tensa. Poucos caminhões tanque conseguiram sair das distribuidoras e só com escolta da PM. Resultado, só 5% do combustível de que a cidade precisa foram entregues. Passei uns 10 postos aí, tá tudo sem gasolina, sem álcool. A surpresa ficou por conta dos preços. Teve litro de gasolina a até R$ 5,00. É lamentável. A mesma coisa no caso de um terremoto, de um furacão, cobrar muito mais caro pela água que a pessoa gostaria de beber. 9 gerentes foram parar na delegacia por causa da remarcação. Eles foram liberados, mas vão responder por crime contra a economia popular. As empresas distribuidoras dizem que vão precisar pelo menos de 3 dias para normalizar o abastecimento em toda a capital e na Grande São Paulo. Os donos dos postos pediram ao prefeito que suspenda a restrição aos caminhões por uma semana. Mas o prefeito foi categórico. Se alterássemos, seria a mesma coisa que ceder ao movimento. Está implantado e, portanto, agora vamos observar a sua implantação.